Olá, queridas, você que é cliente Spa da Alma, você que está assistindo esse vídeo, eu estou aqui com o ícone do balé paraense mundial, viu? Clara Pinto, para falar para você de uma novidade, Fit Dance. Fit Dance é uma nova modalidade de dança que dá para você musculatura. Ela transforma o seu corpo. Se você deseja essa transformação e uma vida saudável, venha fazer conosco, não perca essa oportunidade de fazer o Fit Dance. E isso tem sido aqui uma grande dificuldade no spa, viu, Clarinha? Musculatura. Nós tratamos da gordura localizada com os nossos equipamentos, mas você precisa entender que você tem que ter musculatura saudável para não prejudicar suas articulações. E somente com o exercício físico é que você vai conseguir. Então eu espero você para conhecer essa oportunidade. Nós estamos com um preço promocional de parcerias, viu? Porque nós trabalhamos com parceria. Esperamos você no contato aí embaixo do vídeo. Um beijo!